Já era, ficou. Aí ficou. TR4. Viu lá a máquina? Tu viu a máquina? Pena que eu não filmei. No ar condicionado ainda, meu amigo. Olha lá, ó. Tirando onda, ó. Aí já era, mano. E agora uma operação para desatolar o troller, irmão. Atolaram até os ovos, olha lá. Apoiar aqui o xerecão, o crocodilo, para daí puxar o troller aí. Judo vindo lá no troller. E ó, o pessoal já ficou tudo aqui. Já era, ficou também. Olha a torcida aí. E vai vir mais uma faz ainda. É o bar. Vai limpar o nome dele agora, que não ficou na última. Ele mais lá, ele tá vindo caminho novo agora. Faz teu nome, Bart. Faz seu nome. Faz seu nome. Olha aí, ó. E agora resgata todo mundo isso aí. Resgata essa pessoa. Três carros atolados agora aí, ó. É o que mais fala, quem tem, quem fala, mas é o que mais fala.
ficar de pé. Barros, Fernando, Kelma, tô lado. Só do lado lá precisando de boita. O pessoal tá continuando pra dar o resgate lá. Bora ver se dá certo.